Um pai matou a própria esposa e aí ficou com a guarda da filha. Depois de assassinar a esposa, ele fica com a guarda da filha. A justiça concedeu a ele o direito de cuidar da própria filha, depois de tirar a vida da mãe da criança. E agora, a polícia descobriu que a menina, que hoje está com 12 anos de idade, está grávida do próprio pai. Que monstro, hein? Esse caso foi descoberto por uma amiga da família e com a ajuda do conselho tutelar. A criança foi retirada do convívio familiar. Ô Camila, eu tô aqui falando sobre esse caso, mas com uma revolta tão grande, essa monstruosidade por parte desse pai, é no mínimo absurdo. Embrulha o estômago, né, Marcelo? Eu fui lendo aqui esse caso ao chegar aqui, onde a gente está, para falar isso, ao vivo sobre isso, e foi me embrulhando o estômago, né? Porque a gente que tem filho, pai, mãe, que a gente que cuida, né? Porque esse homem era pai dela, mas não fazia ao jus a esse título de pai, né? Que pai é quem protege, quem cuida, sendo de sangue ou não. E foi me embrulhando o estômago, porque essa criança, imagina, né? Perdeu a mãe, que foi assassinada pelo próprio pai, e era estuprada, vítima de violência sexual, que eu acho que é a pior violência que uma mulher pode sofrer, e ela é uma criança, pelo próprio pai. Como é que aconteceu? Como é que foi essa história? Esse homem matou a mãe, a própria esposa, a mãe dessa menina de 12 anos, em 2014, na Bahia. Ele foi condenado, ficou preso até 2019. Quando ele saiu, né, recebeu aí a liberdade da justiça e se mudou para Goiânia. Nesse período, a filha dele, essa menina de 12 anos, e o irmão dela, que hoje tem 21, ficaram sob cuidados de parentes. Mas no final de 2020, eles acabaram indo morar com esse homem, com o pai dessa menina. Essa menina, então, vinha sofrendo abusos e maus tratos. Uma tia, uma amiga da família, contou para essa tia, que mora em São Paulo, que essa menina estava sofrendo esses abusos, estava sofrendo maus tratos. E ela veio, então, até Goiânia para fazer o resgate dessa menina. Quando ela chegou aqui, ela descobriu que o conselho tutelar já havia resgatado essa criança de 12 anos. Essa menina, conversando com a conselheira tutelar, disse que estava sentindo algumas dores na barriga e que era constantemente estuprada pelo próprio pai. Ela foi levada para o hospital, Marcelo, e lá eles descobriram, por meio da ultrassonografia, que ela estava grávida de 4 meses e meio. Diante dessa situação, essa tia, né, dessa criança, levou ela para São Carlos, em São Paulo, que é onde ela está neste momento. A Polícia Civil já está investigando. Como o fato aconteceu aqui em Goiânia, o estupro aconteceu aqui em Goiânia, é a Polícia Civil daqui que está investigando. A delegada disse para a gente que já ouviu várias pessoas, que está com esse andamento, né, esse inquérito ainda está em andamento, e esse homem ainda não foi localizado. Marcelo, uma história absurda, né, que a gente fica se perguntando. Que mundo que a gente está vivendo, né? Se a gente não está conseguindo proteger as nossas crianças, Marcelo? É de dar nojo, né, Camila? Saber que um próprio pai que deveria proteger... Na verdade, esse pai deveria estar preso, porque matou a mãe da criança, matou a ex-companheira. Por que esse homem estava solto? E ainda assim com a guarda da menina? Eu queria que a justiça me respondesse aqui, o juiz que deu, assinou a guarda para o pai, eu queria que ele respondesse. Por que esse homem estava solto e ainda assim cuidando da própria filha depois de matar a ex-companheira?